Olá a todos, bem-vindos ao nosso canal do YouTube. No vídeo de hoje, vamos falar sobre um dos personagens mais importantes da Bíblia, Moisés, e como foi o seu nascimento. Moisés nasceu em uma época em que o povo de Israel estava sofrendo nas mãos dos egípcios. O faraó do Egito havia ordenado que todos os meninos hebreus fossem mortos ao nascer, mas a mãe de Moisés, Joquebede, não queria que isso acontecesse com seu filho. Ela decidiu esconder Moisés por 3 meses, mas sabia que não poderia fazê-lo para sempre. Então, ela teve uma ideia, e ela fez um cesto de junco e o impermeabilizou com betume e piche. Em seguida, colocou o bebê dentro do cesto e o deixou no rio, à mercê da correnteza. Por sorte, o cesto foi encontrado pela filha do faraó, que estava tomando banho no rio. Ela viu o bebê e decidiu adotá-lo, dando-lhe o nome de Moisés, que significa tirado das águas. Assim, Moisés cresceu na casa do faraó, mas nunca esqueceu suas raízes hebraicas. Quando adulto, ele acabou matando um soldado egípcio que estava maltratando um hebreu, e teve que fugir para o deserto. Lá, Moisés encontrou uma família e se casou. Foi então que Deus apareceu para ele em uma sarça ardente e o escolheu para libertar o povo de Israel da escravidão no Egito. Moisés não se sentia preparado para essa tarefa, mas Deus lhe deu o poder de realizar milagres e o acompanhou durante toda a jornada. Ele liderou os israelitas por 40 anos no deserto e os guiou até a terra prometida. E assim, graças à coragem e determinação de Joquebede e à proteção divina, Moisés nasceu e se tornou um dos maiores líderes da história de Israel. Espero que tenham gostado desse vídeo sobre o nascimento de Moisés. Se gostaram, deixem o seu like, compartilhem e se inscrevam no nosso canal para mais vídeos como esse. Até a próxima!